Phew, let's go, Gary. Trabalha na praia. Deu pra gente. This is a Tsurung, Gary! Let's go, Gary. Go, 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 go. Oh, shit. Go, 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 go. Woo! Thank you.
pega uma parte muito pequena da onda, né? Pra eles, acho que... Exaustivo até, né? É. A não ser... Ó, a não ser que a onda esteja muito alinhadinha, assim, pra... Thank you.